O SPM, acusado de matar a vereadora Marielle Franco e o motorista Anderson Gomes, fecha um acordo de delação premiada com a Polícia Federal. Do Rio de Janeiro, a Diana Rogers tem as informações, Diana. A colaboração premiada pode facilitar a busca pelos mandantes dos assassinatos. Bom dia para você. Exatamente, Kátia. Bom dia para você e para os ouvintes. O ex-PM Rony é justamente a pessoa que atirou na Marielle Franco. Foram mais de 10 tiros disparados contra o carro da vereadora, acertando Marielle e o motorista dela, que morreram na hora. E até agora ele não tinha falado. Então, esse acordo é uma esperança de solução do caso, que já aconteceu há quase seis anos, ainda sem respostas sobre o mandante do assassinato. A delação ainda precisa ser homologada pelo Supremo Tribunal Federal e, se for, será. O segundo acordo realizado pela Polícia Federal na tentativa de solucionar o caso Marielle. O primeiro acordo foi firmado com o também ex-PM, Elcio Queiroz, que foi quem dirigiu o carro de onde saíram os tiros. Na delação de Elcio, que foi feita em meados do ano passado, ele admitiu ter sido o motorista do veículo utilizado no ataque contra Marielle Franco. Ele confirmou que os disparos que acertaram a vereadora foram realizados por Rony Lessa e ainda apontou um ex-bombeiro, Maxwell Simões, como responsável por realizar campanas, vigiar Monitorar a rotina da ex-vereadora. Nas redes sociais, Mônica Benício, que é a viúva de Marielle Franco, ela comemorou o acordo de delação de Rony Lessa, ela disse: abre aspas, acordar com a notícia de que Rony Lessa está finalmente falando sobre o assassinato de Marielle e Anderson me dá esperança. São cinco anos e dez meses de muita expectativa sobre quem foram os mandantes do assassinato de Marielle, rezando para que esse seja o nosso último ano de espera. Por respostas, fecha aspas. Rony Lessa, a gente lembra, ele está preso desde 2019, foi preso um ano após o crime. Ele está no presídio de segurança máxima de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Em janeiro deste ano, o diretor-geral da Polícia Federal, Andrei Rodrigues, ele já havia afirmado que pretende concluir o um inquérito que investiga. A morte de Marielle e do motorista dela até abril deste ano, um mês antes de, dessa declaração de Andrei, ou seja, no dia 21 de dezembro, o ministro da Justiça, Flávio Dino, também já havia dito não ter dúvidas de que o caso Marielle em breve será integralmente elucidado nas palavras de Flávio Dino, Marielle Franco e Anderson, a gente lembra, foram assassinados no dia 14 de março de 2018, no centro aqui da capital fluminense. Foi um veículo clonado que emparelhou com o carro da vereadora e disparou mais de 14 vezes.